primeiro. Opa, vamos nessa. Tá tudo pronto para mais um grande jogo, assim esperamos, no campo e na cabine. Meu nome é Gustavo Villani e o Caio Ribeiro tá aqui ao meu lado na cabine para comentar cada lance. E hoje vamos trazer as emoções do Division Rivals. Então chega mais, que aqui com a gente você não perde nada. Eu realmente tô esperando ver um bom jogo hoje. Espero que as equipes não decepcionem. Continua avançando. Para arriscar, para fazer. Na tela, a escalação do Pirates. Keylor Navas no gol. Frank De Jong está escalado com Rodri pelo meio. E para fechar, mais um jogador, um atacante lá na frente. Eu ouço a galera pedindo para bater. Passa que passa, Zunir. De cavadinha sobre o gol, Caio Villani, mas essa ele deu azar. Um pouquinho menos de força na conclusão e ele podia partir pro abraço. Bola com Luiz Muriel. Bola rápida do Ronaldo. Defendeu, a bola tá viva. Salva, grande chance, desvia. Buscando o gol, quero ver, o Pirates ataca. Olha a chance para passar à frente. Como fazer o gol logo cedo para ganhar confiança para a partida. A chance é boa, será que agora? Gol! Ótimo desarme, interrompe o ataque. Rodri. Marco Verratti. Bateu, vai fazer. Trava bem a jogada. Dá o bote, tira a bola. De Jong com a bola. Tá com o Verratti. Aparece, corta a defesa, bem no lance. Enfiada perigosa, quero ver. Toque no Merino. Merino. Olha só o desempate. Bom corte, a jogada era boa. É pra fazer. Olha só a cavadinha. Golaço! De cavadinha, cara a cara, ele não perdoa.
De olho no placar, 2-1. O time toca bem a bola, vai mantendo a posse. Ronaldo Fenômeno! Perdeu! Que chance incrível, Caio! Não pode perder uma chance dessas, Vilani. Era um gol para empatar o jogo e começar a pensar na virada. Vem, bola rápida! Perde uma chance clara! Era para ampliar o placar, Caio! Com 2 gols de vantagem no placar, dava para ficar bem mais tranquilo no jogo. É o tipo de lance que você pode decidir a partida. E esse gol vai fazer falta mais tarde. Olha só para empatar, atenção! Navas faz a defesa. Mesmo jogando em casa, o time tem menos a posse da bola. Mas posse de bola não é o que ganha jogo, né? O que ganha é bola na rede. E isso explica o placar atual. Perdeu! Mas que moleza ele deu pro goleiro, Caio. E olha que tava cara a cara. Não dá pra finalizar assim em cima do goleiro de tão perto. Deixaram a lateral livre. Desarme na moral, sem cometer o pênalti. Que maravilha! De Jong com a bola. Na bola, limpo, desarma. Vem gente com ele. Que lance! É pra fazer! Gol! É o segundo dele no jogo. Tá com o peito estufado, com o queixo erguido. Autoestima em dia. 2-2, tudo igual de novo. Liso, escapa da marcação. Passe em profundidade. Protege a bola. Deu bem a jogada, intercepta o passe. Dá para armar pela lateral. Mas que coisa, ele dá o carrinho. É agora, faz! Gol! Para retomar a rédea do jogo. Eles estão à frente do placar. Não perca a conta. 3-2 no placar. A batida pro gol. Defesa segura. Vai bem o goleiro. Lá vem o escanteio na área. Defesa segura do goleiro. Cortou pressão no ataque. Marcado o impedimento. Ajustado. Parecia na mesma linha. Acabou. Final do primeiro tempo. Tem jogo no segundo tempo. Será que o Pirates confirma a vitória? Vamos ver. Luiz Muriel. Antecipou muito bem, fez o corte. Se levantar a cabeça, dá para tocar. Pressão, recupera a bola no ataque. O contra-ataque está desenhado, olha só. Ainda no contra-ataque. Pode partir, tá com espaço. Gol! De novo!
Porradaria, trocação, parece o UFC, tá 3-3. Que bola enfiada! Recebeu a bola enfiada, tem condição. Segura bem, não larga, é dele. O jogo está aberto, como mostra o número de finalizações aí na tela. Os dois times estão indo para cima. Atenção para fazer e desempatar. Defende, não deixa passar. Tem espaço para encaixar o contragolpe. Atenção. Era bom o contra-ataque, eles perdem a bola. Engatilhou para fazer. Não conseguem ficar com a bola dominada. Vem bola enfiada, quero ver. Se fizer, passa à frente. Pega o goleiro, sensacional. Que tempo de reação, Caio. Ele pega demais, Villani. A bola veio de muito perto e ele quase não teve tempo de reagir. E é mais um escanteio. Jogo parado, vai entrar sangue novo. Bateu o escanteio. De novo é escanteio. Bola cruzada, mal cortada, segue o ataque. Corta a zaga, mata o ataque. Chega rasgando limpo para recuperar a bola. Intercepta a bola no ataque. Quero ver! Não valeu! Subiu a bandeira, arbitragem anula o gol. E anula corretamente. Nenhuma dúvida sobre o posicionamento adiantado. Ótima enfiada de bola. Vai bem e faz a... defesa. Escanteio cobrado, atenção. Afasta mal o cruzamento, segue o perigo. Boa interceptação, ele leu bem na jogada. O relógio marca 25 minutos da segunda etapa. Recuperou no ataque. Trava a marcação. Ele achou que não foi, mas o impedimento está marcado. A chance era boa. Para fazer e desempatar. No travessão. Está em jogo ainda. E a bola sobra. Vem mansa pro goleiro depois do toque na trave. Só não entrou por detalhes. Não dá para depender da trave na próxima. Estão dando muito espaço lá atrás. Carrega sozinho. Quero ver. Gol! Vai recomeçar, tem bola para rolar. Que grande fim de jogo. Conseguiram ficar à frente no placar da reta final. A defesa recupera a posse de bola. Olha a chance. Pode sair rápido no contra-ataque. Tá na cara do gol. Chance.
clara para ampliar o placar, Caio, ele perdeu. Faltou um pouco de capricho na finalização, Vilani. Abriu uma vantagem de 2 gols a essa altura do jogo, provavelmente garantiria a vitória. Na insistência para buscar um empate no finalzinho do jogo. Ele defende sem problemas. Corta o passe para o ataque adversário. Lança pelo alto, boa leitura. Desce sem marcação. Luiz Muriel. Antecipe, corta na área. 40 do segundo tempo. Cara a cara para empatar. Defendeu, a bola tá viva. Faltou o capricho, morreu a jogada. Ronaldo Fenômeno. Defendeu o goleiro e evita o pior. Mas eles têm que continuar mostrando força de reação. Continuam atrás por 1 gol no placar. A bola não entra, veio tranquila para o goleiro. A cabeçada veio com pouca força e facilitou a vida do goleirão. Teremos mais 2 minutos para a bola parar de rolar. Livre, na cara do gol. Na trave, tá viva. Cortou o passe, olha só. Gol! Para empatar no finalzinho do jogo. O jogo já está no fim, pode ser a última chance para o desempate. Gol! Jogo para fazer valer o mando de campo. Vitória para conta. E venceram no
Bem-vindos à EA Sports. Daqui a pouco tem bola rolando, lindo dia de sol. E você é o nosso convidado. Eu sou o Gustavo Villani, tô com o Caio Ribeiro, como sempre nos comentários. Em campo hoje, mais uma partidaça do Division Run. Olha só a Cavani! Livre, livre, vai fazer! De cara, para abrir o placar, Caio. E nada como fazer o gol logo cedo, para ganhar confiança para a partida. Vão se aproximando da área. Intercepta o passe na hora H. Passou batido pela marcação. Pra fazer. Bloqueia. Ainda tem jogo. Gol! Pra recomeçar o jogo. 2-0 no placar. Pressionam a defesa. Já recuperam a bola. Atenção para voltar para o jogo. Gol! Para botar fogo no jogo. Falta um para empatar. 2-1 no placar e a bola volta a rolar. Foi bem. Intercepta o passe. Acaba com o ataque. Vem Cavani, puxa o ataque. Tira mal a bola do cruzamento, segue o ataque. Tim Cahill. É agora, para a batida. É agora, gol! Para ganhar alívio no placar, 2 gols de vantagem. Vantagem confortável, para jogar mais tranquilo agora. Retoma a marcação, bem na bola. Pressão, recupera a bola no ataque. Dá a ponta para o meio, ele afunila. O ataque era, parecia bom, eles perdem a bola. De Jong. Ricardo Pereira com ela. Que pena! Não entra! Eu vi essa bola lá dentro, tirou demais do goleiro. Renan Lodi. Smith Rowe. Perderam a posse da bola. Linda bola enfiada. Salva Navas. Defesaça, Villani. Mais uma para a coleção. Cobra, atenção, na área. Afasta mal, tem jogo ainda. Faltou capricho, morreu a jogada. Impedimento, misturou pressa e afobação. Preciso, intercepta o passe. Tim Cahill, que bola! Ótima bola enfiada. Rápido, rápido, rapidíssimo goleiro para fazer a defesa. Quando percebeu, a bola já não estava mais com ele. Bela defesa. Penalidade máxima. O árbitro se aproxima e mostra o amarelo. Falta para cartão dentro da área. Pênalti discutível. Bateu para fora. Muito longe, Caio. Não pode bater um pênalti assim, Villani. Bateu muito mal. Cahill.
Smith Rowe. Olha o gol! Defendeu, vai mostrando o serviço goleiro. A torcida se animou com esse escanteio. Eles querem diminuir a diferença no placar. Defesaça na cabeçada! Ô Caio! Defesa salvadora, porque a impressão é que essa bola ia entrar. Descendo para encaixar o contra-ataque, quem sabe? Defesa desarrumada, quero ver, tem contra-ataque. Pode fazer, atenção! Gol! E é o segundo dele no jogo! Primeira etapa já virou passeio. Uma reação improvável. Ele prende a bola no ataque. Desarme na bola, preciso! Tava de olho, deu bote, se antecipa e corta. Toca no Verratti. Dá pra bater! Gol! Recomeça o jogo, 4-2. Já retoma a bola no campo inimigo. Chegou pra fazer! Gol! 1, 2, 3 de vantagem. Jogo de um time só, a vantagem só aumenta. A bola saiu. O auxiliar sinaliza. Tiro de meta. Sobe a placa. Vamos ter mais um minuto de jogo. Que chance! Gol! Dele, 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 três vezes dele! Apita o árbitro, a bola começa a rolar. Vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. E a marcação ficou! Gol! De cabeça! 6-3! Se sair mais um gol, o Caio que vai gritar! Enfia a bola para correr! Pega o goleiro, finalizou muito mal, tava de frente pro crime, Caio. Praticamente recuou. O goleiro não teve dificuldade nenhuma para agarrar essa bola. Desperdiçou uma ótima chance de gol. Cortou pressão no ataque. Preciso para cortar o passe. Intercepta o passe na hora H. Cavani. Ele corta o passe na área, recupera a posse da bola. Impedimento marcado. Voltando uma semana depois. Faltou ler o jogo, Caio. Falou tudo, Guga. Foi uma bola enfiada de maneira precipitada. Consegue o desarme, ela sai. Arremesso. Ricardo Horta. Vai bem. Desarma na defesa. O bandeira confirma, é só tiro de meta. Thiago Silva recebe. Haaland recebe.
toca no Cavani. Trava o chute, segue o perigo. Bloqueia, bloqueia mais uma. Vai tentar armar o contra-ataque. Que finta! Deixa a marcação à toa. Gol! Não perca a conta, não é tênis. É futebol, tá 6-4. Ricardo Horta. Vamos para a cobrança do arremesso. Rouba limpo para acabar com a festa. Sobra campo, lateral tá livre. Ricardo Horta defendeu para evitar o segundo gol, Caioba. Que não! E não deve ter sido o último capítulo dessa história. Tá bonito esse duelo. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Arrisca, boa bola enfiada. Vai fazer. Gol! Isso aqui vai virar um pandemônio. Parecia um chocolate. Agora só falta um para empatar. Olha o gol de empate. Gol! Futebol, eram 4 gols atrás, eles foram buscar. Posse volta para eles. Olha só o desempate. Navas fecha o gol. O árbitro pega a falta. Carrinho forte, carrinho pegado. Rapaz. Leu bem a jogada, intercepta a bola. Eles descem para tentar vencer o jogo. Gol! Quase que estourando o relógio para passar à frente no placar do finalzinho. Que jogaço! Vamos ver se esse gol define a vitória. Vamos pro jogo, tem mais bola para rolar. Fim de partida dramática. Estão na frente, mas não pode bobear. Quero ver. Vardy. Gol! Não para! Não para! 2 gols seguidos. Que momento para abrir 2 de vantagem. Que jogo! Ninguém fica com a bunda na parede, todo mundo jogando no ataque, é gol atrás de gol. O apito final tá chegando. Que papelão dentro de casa diante da galera, Caioba. Smith-Rowe passa pertinho, que perigo, que bomba! Linda enfiada, tem perigo. Bola enfiada, olha o perigo. Gol! Pra diminuir, pra dar esperança. Isso aqui, lance, olha o empate. Gol! Pra empatar no finalzinho, esse é o tal do futebol.
O time puxa o ataque, tá acabando. Um gol agora define tudo. Haaland perdeu, encheu o pé. Tava muito perto do gol, ele erra, Caio. Seria melhor ele ter só tirado do goleiro. Optou pela força e acabou perdendo. Marcação alta, buscando o erro do adversário. Lateral livre para avançar. Passe em profundidade, quero ver. Gol! E tá aí, o apito final para comemorar a vitória em casa. Foi suado, sofrido. Passou batido pela marcação. Para fazer.